Projeto de decreto governo apresenta o primeiro-ministro com uma medida de execução estado de emergência, neve renova filafali o decreto presidente da República, número 105/5, para Rio Roa, para 1 de março, a tu responde à pandemia COVID-19, aprovado e a terça ne. Medida founde se tamai a vigor, a husi, horas 00, e a lorong hat, fulan março, tinang Rio Roa, não se termina, e a lorong rua fulan abril, tuku sanul resingida, minuto 5 nun resingia. Medida fong nebe aprova iha Conselho Ministro Nemos permite katak iha situação balung Ministério Sira bele suspende atividade Sira, vanghira número transmissão local aumenta. Liu-liu Ministério Saúde no Ministério Educação Juventude no Desporto bele halo despacho urgente hori suspende processo aprendizagem iha escola balung. No Nemos vanghira situação hahu grave iha zona balung Ministério Estatal bele suspende atividade negócio iha mercado hoto. Agora o inaprovado se tama em vigor. E a hora 00 dia 4, lá ia mudança de bebot, compara com o problema que agora é vigente. Ela. Mas bem, nia, principalmente, halo claro lutam, katak, e a situação no balo, Ministério Sira Bele, halo suspensão da atividade Sira. Exemplo, maka, wain hira, e a surto ou número, transmissão de aumenta e a local balo. O local balo e a cerca sanitária ela. A foi de Rona, recomendação Rússia, Ministério de Saúde, Educação, Bele Halo, Despacho, né? No IDNB, suspende escola será nenhuma atividade de Rússia regime presencial. Se o Enhira, situação piora e a zona balo, senhor ministro administração estatal, Bele, for despacho, atu. Suspende a atividade Sira e a administração pública e a município Sira. Devemos incluir o que nos dava na estatal dele a suspensão da atividade Sira mercado minha. E o decreto Nemos continua a exigir a implementar quarentena obrigatório da MNB mais russo estrangeiro no diplomata Sira, bele halo auto-quarentena e a ideia de minha residência ou hotel, mas tem que reconhecimento do Ministério da Saúde no celular se Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN.